Chegou a nossa vez! Vem, cagadinha! Aê, Socha! É nóis! É nóis, velho! É nóis! Vai, chama essa porra aí, velho! Vamos, caralho! Vamos, porra! Ó, tem uma coisa de coca aqui, mano! Eita, porra! Vamos, mano! Vamos, mano! Vamos! Eu vou descer! Galera! Aê, galera! Vai! Abacaxi! Tá descendo! Tá descendo, galera! Sem a mão, hein, que não tem que colocar a mão. Ih, cadê a pista? Filha da puta!